Eu tô desde de, da passagem do ano assim me sentindo mal, péssima e eu precisava falar para você. Mas não pensa assim que eu vou te pesar, que não. Eu só quero sentar com você e desabafar. Porque realmente eu preciso de conversar com você. Porque toda vez que eu compartilho as minhas experiências, eu sempre aprendo com você, tá, comadre? Mas eu acho que te sentir assim, um pouco para baixo, um pouco triste, deve ser também por causa do clima que estamos agora, tá? Esse clima que estamos passando agora é um clima muito difícil aqui na Islândia. Porque além da escuridão que estamos vivendo nesse momento, porque nós estamos no inverno aqui na Islândia, é, também, comadre, está é, chovendo muito. Então, se chove muito escuridão, o que, que faz? Tira toda a claridade da neve, o sol aparece pouquinhas vezes por dia, a claridade aqui é quase escassa, e a gente acaba vendo essa escuridão. E para mim, mexe bastante, tá? Agora, para o meu marido, mexe bem mais tá mas eu nunca tinha sentido da forma que eu estou sentindo agora esse esse ano e completou com o que eu vou conversar com você agora para poder desabafar porque aí quando a gente conversa aquilo que eu te falei é uma via de mão dupla a gente se ajuda aqui comadre eu tenho lutado com a balança já faz alguns anos lutado mesmo, sabe? lutado mesmo. Já fiz várias coisas, Você viu que eu engordei, depois emagreci, depois engordei de novo, depois emagreci. E essa brincadeira, ela tá indo, tá vindo, indo e vindo, indo e vindo. E eu não tô entendendo e não sabendo lidar com ela. Principalmente que eu estou indo para academia, fazendo minha aula de yoga, fazendo minha aula de spinning. Eu gosto de exercitar. Eu assim, e sentindo bem comigo mesma. Eu estou na melhor época da minha vida. Eu não sinto muita dores nas pernas mais, subo e desço a escada. Tenho, tenho uma elasticidade ótima. Eu tenho feito muitas coisas que eu não conseguia fazer há alguns anos atrás, tá? Quando eu estava mais pesada. Mas tinha emagrecido, tinha enxugado, estava assim, legal. E eu estava caminhando para um caminho onde que eu queria, porque eu fiz a minha meta. Eu tenho o meu caderninho aqui, ó. Essa parte eu posso falar para você. Já falamos do caderno da capa preta, né? Eu tenho o meu, meu caderninho que eu escrevi nele a minha meta, que eu queria baixar mais essa quantidade de peso. E eu estava trabalhando com isso, e trabalhando com isso, parei de me pesar. E por eu estar com essa elasticidade toda, com essa atividade toda, com essa alegria de viver toda, eu acabei. É, relaxando um pouco, não indo me pesar, não calculando tudo mais, tal. E em novembro, lembra lembro exatamente do dia 2 de novembro, que era o aniversário do meu marido, ele, a gente acabou, vamos pedir, um, comer um bolo e tal, eu acabei fazendo bolo pra ele, nós comemos o bolo todinho, depois do bolo, comi pãozinho, e aí eu fui nessa brincadeira, depois entrou pizza, eu fui comendo, fui comendo, e aí não fui sentindo nada assim, chegou o final do ano comendo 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 e aí pronto eu senti meu rosto grande eu senti que estava grande quando eu comecei a morder as bochechas e também o cinto que eu uso que eu não fechou e daqui para baixo começou a ficar mais complicado e eu falei sim tá tá complicado tá complicado e comecei a falar meu marido não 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 e aí ontem eu fui para academia comprovei 10 quilos a mais. Mas e só dois meses? Como assim? Se eu fiquei o ano todo trabalhando para poder perder, não perdi. E todo mundo, ah, você tá ganhando massa. E realmente eu tô mais forte. Eu sinto que eu tenho, que tá tudo mais durinho. E todo mundo, ai, ah, eu entrei nessa coisa. Tá ficando mais, mais forte. Você tá ganhando massa magra. É Massa magra pesa. É por isso. E foi acreditando nessa coisa, comadre. E olha o que, que deu: 10 quilos a mais. E isso me deixou triste, sim. Eu tô, tô abrindo muito meu coração com você para você poder entender que isso me deixou triste. Eu fiquei muito chateada comigo mesma, desapontada, principalmente que eu tenho uma meta. Para cumprir. É uma meta pessoal, porque eu, Joana, eu gosto muito de me desafiar. Eu gosto do desafio. Eu gosto do impossível. Eu gosto de fazer minhas coisas. Eu vou atrás de, de fazer e acontecer. Eu me sinto bem fazendo isso. E quando isso aconteceu. É, é, eu fiquei muito triste, muito desanimada. Eu falei assim, não tô com vontade de gravar vídeos. Quando eu percebi, eu não tinha pesado ainda, eu pensei, foi só ontem, tá? Quando eu percebi, aí eu comecei é, é, não querer postar vídeo, postando poucos vídeos, eu falei assim, a gente engordei de novo, vai começar aquela, aquela coisa, todo mundo nos comentários aí, tá gorda, tá gorda, tá gorda, tá gorda, tá gorda, tá gorda, porque já não basta o julgamento que a gente tem conosco mesmo. bom, Tô falando de mim, tá? Já não basta o julgamento que eu tenho comigo mesma. Daí, quando tem pessoas me julgando, aí a coisa fica mais complicada, vai me deixando, vai no, me deixando, não vou colocar no plural, não, me deixando mais triste, mais cabisbaixa e sem vontade, sem ânimo, né? E é o que aconteceu hoje. E o bom de tudo isso, o bom de tudo isso é que em nenhum momento eu quis parar de treinar. Eu fiquei semana passada e um pouco na perante o Natal porque essa passagem de anos é sempre, sempre assim, a gente acaba pulando uma aula a outra, ou às vezes não tem aula, a gente acaba fazendo. Mas eu estou firme e forte na academia, vou lutar. Agora, além de, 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 de perder o tanto que eu queria chegar, eu tenho que, de, eu tenho que trabalhar para diminuir esses outros que eu tenho. E como que é? A alimentação. E o bom também disso tudo, que eu descobri os produtos que eu comi que me engordaram e aí por mais do que nunca de repente para você não passa nada mas para mim passa principalmente que eu não sei comer um doce só um pedaço de pizza pizza só e aí eu inventei de comer tâmara que tâmara a gente pode comer mas só que eu acabei comendo tâmara todos os dias porque começou a me dar um desespero atrás da de açúcar querendo querendo e a tâmara ela é bem doce bem doce Então tá? ela matava falando até mexer a minha boca. Então, isso tudo me levou para um caminho de que eu não quero estar, que é fora do peso, porque não esteticamente, eu não preciso estar esteticamente Pra você falar, ai que bonito, que corpão, que legal. Não, eu não preciso disso. O que eu preciso de você é sempre o apoio, lógico. Curtir meus vídeos, estudar comigo. Inclusive, se você não sabe, o curso da etiqueta da Escola Social da Cumadre tá bombando, tá, Kumari? Venha ser a minha aluna, tá? conversa com o pessoal do WhatsApp, eles dão um desconto pra você, eles vão te trabalhar, vão, vão te ajudar muito. E no curso nós falamos muito sobre a autoestima, como eu trabalho a minha autoestima. E por falar em autoestima, eu comecei a falar. Que eu comecei esse vídeo triste, foi por isso, porque eu trabalho muito com a minha autoestima. E de repente, quando eu me vi que eu que eu, que eu subi muito de uma coisa que eu não esperava, aí eu falei: assim, ué, que negócio é esse? Aí meu marido falou: Joana, de repente você estava engordando antes de novembro, porque eu não parei de pesar, faz um tempo que eu não pesava mais de repente foi isso e de repente é a tal da massa magra que você tava tendo, eu falei, ah, mas a massa magra que tá fechando aqui, a massa magra tá com os braços tá tudo assim, eu preciso de treinar, para de me iludir, aí ele parou de me iludir e eu entrei na realidade, encarei a realidade porque é assim que a gente tem que encarar a vida realidade sempre, olhar para a nossa vida e entender que ela é cheia de altos e baixos. Não estou me sentindo para baixo, baixa, mas eu sinto que eu preciso trabalhar mais e ter um foco maior na minha alimentação. E no meu treino, que é a alimentação sozinha, como no meu caso, não funciona. Eu preciso do treino e eu vou ter que intensificar mais o meu treino, tá? E relembrando, o link do curso... Da sua comadre, tá aqui na descrição dos vídeos. Vou deixar também fixada aqui no, nos comentários, que aí fica mais fácil para você achar. E vem ser minha, minha aluna. E pode me julgar, tá? Que agora eu vou escrever aqui. Além de chegar naquele tanto que eu preciso, eu também preciso perder esses extras, né? É isso, comadre. Tchau. Obrigada pelo apoio, obrigada pelo entendimento. Até amanhã, tá? Tchau, comadre, Tchau.